近い、なかなかに険しき道をのう。マムシがしつこさ、あの世から眺めておれ。
などとお前はつまらぬ飲酒を案じてくれたが、お主らを失うためでは意味がないではないか。義達はわしが必ず立派に育てようぞ。
Thank you.
あやかしではないのか。どうか我が子らを守ってやってくれまいか。
か。
Ô Ricardinho, e aí, mano? Desculpa a demora pra responder aí, que eu não fiquei olhando, não fiquei vendo o chat, tava fissurado aqui. Como é que você tá, mano? Tudo certo? Fissuradaço aqui, ó. Carai, que susto. Defendi, mano. Porra. Agora até que tá tranquilo, Ricardinho. Mas, eu fiquei aí, mano, uns dois dias tentando passar um boss lá, mano. Tava foda, hein, mano. Tem um cara que fica atirando em mim aqui, velho. Cadê ele? Passei uma raiva naquele boss, mano. Um boss que é uma coruja, tá ligado? Não sei se tu já jogou esse jogo. Onde você tá, mano? Você tá escondido aí, véi. Toma. Olha o lugarzinho que o jogo me põe pra brigar com os caras, velho. Em cima de uma ponte, velho. Aí é foda, né? Qualquer passo em falso aqui, tu vai pro chão.
não jogou esse aqui ainda? Ah, mano, recomendo, muito bom, velho. Se tu jogou um e gostou, tu vai gostar desse aqui. E não tem muita diferença do um. Cadê esse cara, velho? Ah lá, ó. Erro. Mas puta, mano, eu sofri pra caralho naquele boss, mano. Nossa senhora, velho. Pensa num boss fudido, mano. Volta lá pra baixo, parça. Tem item aqui? Tem nada. Nem joguei o Dark Souls 2 ainda, mas os outros esperado dele. Cara, o que eu vou te dizer, mano? O Dark Souls ele é bom e ele é ruim. É as duas coisas ao mesmo tempo. Ou você ama ou você odeia ele. Ou as duas coisas. Eu achei bem difícil o 2, mano. Mas é o mais fraco dos três pra mim. Pra mim o 3 é o melhor, depois o 1. O remaster, né? Mas é bem gostosinho de jogar o 2 também. Tipo, se tu já jogou os outros Dark Souls, tu tem que jogar o 2 também, mano. Mas tem algumas mecânicas lá que eu achei bem... Não precisavam ter feito aquilo. Não é à toa que eles mudaram, né? Deu certo. Ah, de novo, cara? Caraca, velho. O maluco só gira igual o Beyblade, velho. Acho que o 2 foi o que eu zerei mais rápido, mano. Pra te ver como ele não é tão difícil assim. O que eu mais demorei foi o 3. Talvez porque seja o primeiro que eu joguei, né? E o 1, o remaster aí, é muito bom, velho. Muito massa o jogo, velho. É, mano, o maluco gira e fica girando igual um Beyblade aqui, velho. Tem mais alguma coisa? Tem nada. Acá não tem mais nada. Acá também não. Então o que que a gente faz? A gente vai curar ali. Continuamos pra lá agora. Será que vai voltar os atiradores? Acho que vai, né? Puta, voltou até você, mano. Porra. Volta, volta, volta. Não vem, não vem, não vem. Volta, volta, volta. Volta, volta você também. Boa. É só um, mano? Por só um, beleza. Para o 2 esse jogo não teve muitas mudanças. Pois é, cara, eu não achei muitas mudanças também não. O gráfico ficou um pouquinho mais bonito, digamos, e algumas mecânicas mudaram. Mas fora isso, nada muito assim acentuado, velho. É que o Nioh 1 é muito bom, né, velho? Então eles pegaram tipo, pra que a gente vai mudar? Vamos fazer quase igual, né? Yeah.
única diferença é que eu não pude comprar esse aqui, né? Na real eu nem comprei um, eu ganhei de uma amiga minha. Caralho, que susto, velho. Eu tive que baixar no sitezinho do Jack Sparrow lá, mano. Porque quando eu joguei o 1, cara, eu tive que pedir ajuda em alguns lugares que eu não consegui passar, velho, de jeito nenhum. Eu achei uma putaria do 1, velho. Pra jogar as DLCs, tu tem que fazer mais uma run do game, tá ligado? Eu achei uma sacanagem sem fim isso aí, velho. Tipo, eu terminei o jogo, Neo 1, level 100. Pra começar a jogar as DLCs, tinha que ser level 200. Aí tinha que fazer mais uma run. Ah, vai se fuder. Aí eu deixei as DLCs pra lá. Não sei se nesse aqui é assim também. Se for, eu não vou jogar as DLCs. Isso eu achei uma sacanagem. Tipo, tem gente que não quer jogar, mano, duas, três vezes o mesmo jogo na história. Nem o Elden Ring, mano, que é... O caralho, velho, eu consegui jogar duas vezes, velho. Puta, tá em cima, eu sempre esqueço, velho. Deixa eu passar, deixa eu passar. Olha que filha da puta, velho. Acertou, mano. Vamos ver a postura pra lá. Sacanagem, mano. Me fizeram, velho. Tipo, tu demora, sei lá, 80 horas, cara, pra fazer uma run do primeira vez. E aí, jogar mais 80 pra poder jogar as DLC, mano. Sendo que às vezes já se torna um jogo repetitivo, tá ligado? Tipo, as missões secundárias são nos mesmos. Essa aqui é uma missão, velho. Isso aqui é uma missão secundária que eu tô fazendo. Ela é no mesmo mapa onde foi uma missão principal. A única coisa que muda o... Muda a historinha um pouco. Ah, faz aqui, faz ali. Mas é no mesmo mapa. Mesmo mapa, tá ligado? Eles reciclam o bagulho. Olha lá onde ele tá, mano. Agora eu vi ele, ó. E aí é o seguinte, se tu não faz essas missões secundárias aqui, tu fica com level muito baixo pra ir pras missões principais, tá ligado? E aí tu chega lá na missão principal, tu toma um pau. Mesmo fazendo as secundárias, às vezes tu toma um pau, mano, imagina fazendo, não fazendo. Que nem agora eu tô level 60, a próxima missão principal é level 65 ou 64, alguma coisa assim. Tá sempre low level, tá ligado? Ai, ai, quase tomei.
esqueci, mano, que ele dá 15 vezes esse golpe, velho. Sai, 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 sai. Bicho que fica na árvore, amigo do Tarzan. Faz sentido, mano. Dá uma olhada na árvore se não tá pendurado aqui. Ih, rapaz, tem um bicho aqui dentro ali, ó. Acho que eu não tô vendo ele, ó, safadinho. Puta, é a missão já, velho. Achei que era o... Puta, esse cara aqui é forte pra porra, velho. Igual especial. Missão concluída. Tipo, é o mesmo mapa da missão principal, só que é o contrário, tá ligado? Na missão principal eu começo por aqui. É que eu usei o especial, mano, não sabia se realmente ele era o último, tá ligado? Porque às vezes não é. Tu mata um cara ali, mas ele não é o último. Missão online, que ela é level 65, mas como o meu não é online, esse aqui eu já fiz. Não, eu tô, é que eu comi agora há pouco, tô dando uns arroto aqui. Essa 63 eu já fiz, tem essa 64 e tem a principal que é 65. Então só tem essa aqui. Acho que quando eu terminar essa aqui, vai abrir essa aqui. Prolongamento de forma yokai. Isso aqui é muito bom. Santuário 62 para subir o outro level. Utensílios de chá. Classificação geral dos utensílios. Maior total geral.
ver o que eu ganhei aqui. Coisa pra caralho. Ferreiro. Irashai. Irashai. Comprar flecha, não pode mais, também não. Maidori. Maidori. Maidori? Não. Vamos desmontar. Katana. Não tô jogando de katana. Desmonta. Aqui também. Raridade do nível. Será que eu consigo infundir essas duas aqui, mano? Uma na outra? Vou tentar. O resto a gente quebra tudo. Não. Nossa, quanta coisa tem, velho. Caralho. Matadouzo. Pensa num jogo que tem item, mano. Esse aqui. Caralho. Item pra caceta, velho. Fecho. Eu tenho 455 aqui, mano. Porra. Thank you.
Não sei se tá de graça ainda, mas o Borderlands 3 tava de graça na Epic Games. Eu peguei o Ricardinho. Já peguei ele, mano. Tá na minha biblioteca da Epic. Se eu vou jogar ele, não sei, mas eu peguei. Tu já jogou? É bom? Caraca, mano, só bagulho pesado, velho. Vai lá, vai lá, vai lá, Ricardinho. Joguei um e o dois só. Entendi. Valeu, valeu, Ricardinho. Abraço aí, mano. Thank you.
ぞ。頼むぞ、秀の字。Let us begin. Let us begin. Let us begin. Thank you.
Come on. Let us begin. Hey!
Amor. Come on.
You beat me. You have earned this.
加減は無用。我が陰陽術を受けてみよう。Yeah.